Sinceramente estou muito muito contento de estar aqui, muito feliz, com muita vontade de jogar meu primeiro jogo no estádio e nada, feliz de trabalhar em um clube gigante como o Corinthians. Não, muito feliz, eu sei que os peruanos que passaram por aqui têm sua história, passou Cachito, passou Guerreiro e nada, Guerreiro para nós é um referente, é nosso capitão na seleção, sempre o foi e é um ídolo para todos, assim como para toda a torcida de Corinthians, para todos os peruanos também. Que contem comigo para tudo, que vou dar o 100% cada jogo e vamos a trabalhar juntos para lograr nossos objetivos. Oh.